Boa noite, amigos e amigas da Associação dos Funcionários Públicos do Estado de São Paulo. Começamos agora mais uma edição do programa AFIPESP na TV, que apresenta em sua grade de programação entrevistas, variedades e dicas gastronômicas. Um programa bem variado. Senhores, se recordam, os nossos telespectadores, que fizemos um programa recentemente e que, pela grandeza do tema, mereceu uma nova edição. E hoje estamos recebendo novamente, com muita alegria, com muita honra, o responsável, o presidente da Comissão de Precatórios da Ordem dos Advogados do Brasil, sessão federal, né? O doutor Marco Antônio Inocente. E também acompanhando o doutor Marco Antônio Inocente, o doutor José Jerônimo Nogueira de Lima, advogado especialista em direito público. Boa noite a ambos, e vamos ao nosso programa, né? Porque recebemos dos nossos, principalmente dos nossos associados servidores públicos, muitas solicitações de perguntas para que fossem essas perguntas esclarecidas. Na realidade, a gente vai trabalhando assim na entrevista com o programa, eu, pela larga experiência que os senhores têm, estarão já solucionando todas essas perguntas, que na realidade elas se encaixam numa única pergunta. Eu pergunto ao doutor Marco Antônio Inocente. Nós tivemos diversas reformas, reformas essas que na realidade elas procuravam solucionar o problema, mas da maneira como foram colocadas, sem muita discussão dos próprios interessados, essas reformas, elas não ajudaram. Ao contrário, elas significaram mais uma penosa moratória aos direitos dos servidores. Como é que o senhor entende isso? Presidente Eduardo Moreira, é um prazer retornar ao programa. Eu gostaria de primeiro entregar para o senhor um livro foi editado pelo Conselho Federal da OAB, sobre a questão dos precatórios. O livro chama Precatórios, uma questão de justiça. Conta um pouco a trajetória da Comissão de Precatórios e do Conselho Federal da OAB ao longo desses últimos 3 anos, de 2013 ao começo de 2016. E trata basicamente dessa questão que o senhor acabou de perguntar, sobre a questão das reformas que sofreram sofreu a Constituição ao longo do tempo, e basicamente se concentrando na última reforma, que foi a emenda 62, que trouxe o regime especial de pagamento de precatórios com parcelamento de 15 anos, né? Superando a primeira moratória de 88, que era de 8 anos, superando a segunda, que também foi considerada inconstitucional pelo Supremo, de 10 anos, e agora vem, em 2009, com vigência a partir de 2010, uma outra norma constitucional, a emenda 62, de 2009, dispondo em prazo de 15 anos para o equacionamento dos débitos dos estados e dos municípios, né? A emenda foi assim que foi promulgada, o Conselho Federal ingressou com uma ação direta de inconstitucionalidade no Supremo, e essa ação veio a ser julgada em 2013, procedente, e considerando inconstitucionais diversos dispositivos dessa emenda 62. O principal, né, é a questão do regime especial com parcelamento em 15 anos. O Supremo considerou que esse parcelamento é inconstitucional, assim como outras questões, como, por exemplo, a emenda estabelecia que o índice de correção dos débitos era a TR. Ora, a TR não é índice de correção monetária. O Supremo também considerou isso e julgou inconstitucional também nesse aspecto. Mas o mais importante é que, ao fazer esse julgamento, o Supremo também, em 2015, estabeleceu a seguinte regra. Embora inconstitucional, para que não haja uma grande convulsão das finanças dos estados e dos municípios, esse regime especial vai poder perdurar num período de transição por mais 5 anos. Então, a partir de janeiro de 2016, mês passado, né, até o final de 2020, os estados e municípios deverão estar com seus precatórios todos quitados. Isso que está vigendo agora.
Isso é o que está em vigor agora, por força dessa decisão de 25 de março de 2015, do Supremo, que modulou a decisão de inconstitucionalidade já proferida em 2013. Agora, está tramitando a emenda constitucional 74. O que ela beneficia o credor de precatórios? A emenda, a PEC 74, apresentada pelo governador Geraldo Alckmin e o prefeito de São Paulo, Fernando Haddad, à Câmara dos Deputados, né, ele objetivava, basicamente, no texto originário, simplesmente desfazer aquela decisão que o Supremo havia determinado. Quer dizer, um absurdo, né? Um absurdo. Retirava as sanções que fizeram com que, nesses últimos anos, houvesse efetivamente um aumento do pagamento de precatórios. Essa sanção era completamente abolida do texto originário da PEC 74. Né? Havia um esforço de financiamento desses precatórios, havia o prazo, mas não havia a sanção. Sem sanção não há pagamento. Sim. A Ordem dos Advogados do Brasil, pelo Conselho Federal, bateu pesado nessa questão do Congresso e mostrou para os deputados a total inviabilidade daquele projeto, né, e a sua afronta à decisão do Supremo Tribunal Federal. O senhor acha que tem condições de ser aprovada essa proposta de emenda constitucional 74, de autoria do Alckmin e também do prefeito de São Paulo? E quais são as consequências que isso traria ao detentor de um precatório? Olha, a partir dos esforços centrados pela Ordem dos Advogados do Brasil contra esse projeto, né, as lideranças perceberam claramente que não havia condição de aprová-lo sem que houvesse realmente uma aderência com o que o Supremo Tribunal Federal havia decidido. Então, a OAB insistia muito em que precisaria haver realmente, o projeto deveria espelhar a decisão que o Supremo havia tomado em 2015. E isso acabou se consolidando no projeto substitutivo, que contou com a colaboração e o apoio da Ordem dos Advogados do Brasil ao final, né, com um posicionamento muito claro de que, não havendo pagamento, haveria sanção. E a sanção é imediata, a sanção não é o final do período, a sanção é naquele mês. Não havendo pagamento do valor necessário para quitação do débito no período todo até 2020, há o sequestro daquela importância pelo próprio tribunal. Isso passou a constar do texto, né? Então o texto passou a ter o apoio da ordem. Por quê, presidente? Isso é muito importante. Havia nele as hipóteses de financiamento necessárias para o cumprimento da decisão que o Supremo estabeleceu. De forma que, com essas condições, com esses recursos que estavam sendo contemplados nesse projeto, todos os estados, todos os municípios com débitos de precatórios passariam a ter condições de quitá-los até 2020. Esse texto, então, só para terminar, ele acabou sendo aprovado em dois turnos na Câmara, virou o texto da PEC 74A, é o projeto substitutivo, e foi encaminhado já para o Senado Federal, onde consta como número 159, projeto da Câmara, hoje no Senado. Uma questão assim muito delicada. Nos chegam informações de que existe um numerário suficiente para a quitação de milhares de precatórios no Tribunal de Justiça de São Paulo. E o governador sempre alardeia que ele está fazendo o depósito para cumprir os pagamentos precatórios. O que efetivamente existe? Por que não se pagam esses precatórios se o dinheiro está depositado pelo Tribunal de Justiça no Banco do Brasil? São dois problemas, basicamente. Um problema é a insuficiência dos recursos que são disponibilizados pelo governo do Estado para o tribunal realizar os pagamentos. O Estado de São Paulo insiste em pagar 1,5% da receita corrente líquida através de depósitos mensais. Esse valor é claramente insuficiente para quitar os precatórios até 2020. O Tribunal de Justiça, acertadamente agora em janeiro, determinou que o tribunal, que o Estado de São Paulo efetuasse o aumento dessa alíquota, a alíquota passaria para 2,83%, e com a utilização dos depósitos judiciais que foram levantados em outubro do ano passado e que deveriam ser imediatamente entregues ao tribunal para pagamento de precatórios.
O outro problema são os recursos que já estão depositados em administração do tribunal para pagamento de precatórios. O senhor tem assim um número de quanto está depositado para pagamento de precatórios? Aproximadamente 5 bilhões de reais. 5 bilhões de reais? 5 bilhões de reais estão já depositados, os recursos já foram processados pelo tribunal e encaminhados para o setor de execuções, onde estão os processos judiciais e aonde o credor vai receber, o seu advogado irá levantar o alvará, né, irá levantar esses recursos e entregar ao credor. Há hoje um represamento, em virtude da quantidade de processos ser muito grande, muito elevado, né, e houve, nos últimos anos, uma certa acomodação do próprio tribunal e não conferir a esse setor, né, uma capacidade maior que de fato atendesse às necessidades que esse volume imenso de trabalho requer. Né? Não é possível que entre a liberação pelo próprio tribunal do recurso para pagamento de um credor, né, e a efetiva liberação desse recurso para esse credor decorra um ano, dois anos, às vezes três anos. Não é possível que isso aconteça. Porque o dinheiro existe. O dinheiro está depositado. Agora, uma pergunta. Esse dinheiro depositado, ele está sendo corrigido? Esse dinheiro depositado está sendo corrigido pelos índices da caderneta de poupança. Mas ele gera uma distorção muito grande e um conflito de interesse para o tribunal. Por quê, presidente? Porque sobre os depósitos judiciais administrados pelo tribunal, o Banco do Brasil, que é a instituição financeira depositária desses recursos, paga mensalmente para o tribunal 0,38%. Desse montante de recursos. De precatórios são 5 bilhões, mas ao todo, em administração de depósitos judiciais, de uma forma mais ampla, o tribunal tem hoje 58 bilhões de reais em depósitos judiciais. Então, o Banco do Brasil paga um spread bancário para o tribunal de 0,38%. Uma comissãozinha. Uma comissão. Bem, veja, como que se originam os precatórios? Então, eu vou conversar com o José Jerônimo Nogueira de Lima, advogado, especialista em direito público. Já está se esboçando aí uma nova reforma previdenciária. E a gente sabe que os servidores que agora estão em atividade, se houver uma nova reforma previdenciária, eles estão cobertos porque têm o direito aos direitos adquiridos. Como é que você vê essa situação? Vamos gerar mais precatórios porque vão ferir direitos adquiridos, doutor? Sim, presidente, essa situação de reforma previdenciária, ela sempre vem num contexto de desequilíbrio fiscal, né? Isso a gente pode levantar aí pela emenda 41, isso de 2003, que o governo tem um desequilíbrio nas contas, e acaba repassando isso tanto para a sociedade, na forma de tributos, quanto para próprios, quem sente o reflexo disso também são os servidores, na forma de supressão de direitos. Né? E a emenda 41, ela deixa isso bastante claro, ela suprime os direitos de servidores que realmente já estavam adquiridos, a pessoa já recebia, por exemplo, era aposentado e nunca teve uma contribuição previdenciária. E, de repente, o governo institui uma contribuição previdenciária de uma pessoa aposentada que nunca teve aquele ônus a pagar. Né? E digo mais, tem mais alguns direitos que foram, naquela ocasião, suprimidos, como direito à integralidade. A pessoa tinha integralidade da aposentadoria e da pensão e, a partir da emenda 41, não teve mais esse direito. Obviamente vai gerar um precatório isso gera, por esse outro, direito que sim, ele tinha e que não foi descumprido. Direito, por exemplo, à paridade. O servidor ele perdeu isso na emenda 41. E a gente observa que depois da emenda 41, por exemplo, o número de ações foi vertiginoso no Tribunal de Justiça, porque discussões sobre esses sistemas que eu levantei agora, que é contribuição previdenciária, integralidade de pensão, integralidade de aposentadoria, paridade, então assim, dentre outros, né? E hoje já se ensaia uma nova reforma da Previdência. E repercussões negativas. Você vai suprimir direitos que vão ser levados ao judiciário, vai ter um processo e provavelmente vão ser fixados mais precatórios e o governo vai ter uma nova dívida futura. Bem, eu quero agradecer as ilustres presenças do Dr. Marco Antônio Inocente, que nos trouxe, nos brindou com o livro Precatórios, uma questão de justiça,
que foi editado pelo Conselho Federal da Ordem dos Advogados e, obviamente, da Comissão de Precatórios. Agradeço muito a sua presença, foi muito elucidativa. Agradeço também ao José Jerônimo Nogueira de Lima, que é advogado especialista em direito público. Muito obrigado. Olá, amigos da AFIPESP. De 21 a 23 de março, começam as inscrições para o Bazar do Dia das Mães. O regulamento completo você pode conferir no site www.afipesp.org.br. O Bazar do Dia das Mães é uma atividade da Coordenadoria de Eventos, tem por finalidade proporcionar aos servidores públicos artesãos uma feira comercial de seus produtos na sede social da entidade, com ampla divulgação nos meios de comunicação. O Bazar do Dia das Mães será realizado de 2 a 6 de maio, estendendo-se às unidades regionais de Araçatuba, Bauru, Botucatu, Marília, Ribeirão Preto, São Carlos, São José do Rio Preto e São José dos Campos. Se você está na capital, pode ligar no telefone 11-3188-3109 ou 3188-3111 para obter mais informações. O associado que reside nas cidades que vão promover o bazar, procure em nosso site o endereço, o telefone e informe-se diretamente na regional. Aproveite e compre o seu presente Dia das Mães. Boa noite, amigos da FEPESP. Vamos apresentar nesta reportagem informações importantes sobre a epidemia das doenças transmitidas pelo mosquito Aedes aegypti. Esse inseto transmite doenças como a dengue, as febres amarela e chikungunya e o vírus Zika. É originário do Egito, na África, e vem se espalhando pelas regiões tropicais e subtropicais do planeta desde o século XVI. No Brasil, segundo pesquisadores, o vetor chegou ainda no período colonial. De acordo com o Instituto Oswaldo Cruz, o Aedes aegypti foi descrito cientificamente pela primeira vez em 1762, quando foi denominado Culex aegypti. O nome definitivo veio em 1818, após a descrição do gênero Aedes. Em território nacional, desde o início do século XX, o mosquito já era considerado um problema. À época, no entanto, a principal preocupação era a transmissão da febre amarela. Em meados dos anos de 1980, o Aedes aegypti foi reintroduzido no país por meio de espécies que vieram principalmente de Singapura. Hoje, conforme estudiosos, falar em erradicação é algo quase improvável. Em 2016, a situação é grave, com aumento de casos de pessoas infectadas pelo Aedes, como as doenças da dengue, da febre chikungunya e Zika. Há casos da síndrome Guillain-Barré, uma reação neurológica que algumas pessoas contaminadas com o Zika vírus desenvolveram. Reação essa que pode até causar a imobilidade dos membros inferiores. Estivemos no Instituto de Infectologia Emílio Ribas para conversar sobre as doenças transmitidas pelo mosquito. E lá falamos com a médica sanitarista, doutora Ana Freitas Ribeiro. Confira suas informações e dicas de prevenção. O Aedes aegypti ele pode transmitir várias doenças, né? Nesse momento nós temos a transmissão da dengue, que é uma doença muito conhecida aqui entre todos. A chikungunya, que é uma doença mais recentemente introduzida no país. E o Zika, que entrou em 2015, né? Provavelmente depois da Copa do Mundo. Mas a principal preocupação hoje é o Zika pela questão do aparecimento de crianças com microcefalia, né, especialmente no Nordeste brasileiro. Os sintomas da Zika, elas são sintomas mais brandos, mais leves. Tem uma parte da população que infectada pelo vírus não vai ter sintomas, então pode ser assintomático. E quem tem sintomas são febre baixa, dor no corpo e as manchas na pele. Isso é muito importante, manchas que depois dão uma coceira, um prurido. Né? E também uma hiperemia nos olhos, quer dizer, como se fosse uma conjuntivite. Né? A dengue a gente já conhece, que dá uma febre mais alta, uma dor no corpo mais importante, dor nas articulações, dor na cabeça, dor atrás dos olhos. Né? E o que tem de diferente na chikungunya é a dor nas articulações, no cotovelo, no joelho, dores até importantes que podem deixar a pessoa assim, capaz para, por exemplo, trabalhar naquele momento da doença. Assim, em alguns casos tem uma dor muito importante no chikungunya.
Então, a Zika, ela não tem sintomas tão importantes. Todos os sintomas da dengue pode ter na Zika, mas de uma intensidade menor, né? A febre é mais baixa, a dor no corpo é menor. E as manchas e a conjuntivite é importante na Zika. O Emílio Ribas é um hospital de doenças infecciosas, né? Ele é uma referência nacional. Então, o que o Emílio Ribas, ele tradicionalmente ele recebe os doentes com doenças infecciosas, então, paciente com zika, dengue, chikungunya, eles procuram, podem procurar o pronto-socorro onde serão atendidos e avaliados. Dependendo da gravidade, eles serão internados ou não. Então, o Emílio Ribas tem um papel de investigação clínica, de pesquisas em pacientes e em relação à sintomatologia e a complicações destes agravos. Olá, sou Erika Marques, agente de Vigilância Ambiental. Hoje eu vou mostrar para vocês os cuidados que se deve ter com o ralo do banheiro para evitar a proliferação do mosquito Aedes aegypti. O banheiro está sendo utilizado? Está desativado? Vamos observar isso? É feita a limpeza uma vez por semana? Duas vezes por semana? O ideal, toda vez que lavar o banheiro, colocar um pouco de água sanitária após a lavagem do banheiro e deixar ele. No caso o banheiro for desativado, colocar água sanitária, fazer a limpeza, o uso da água sanitária e colocar um tapete para que não tenha perigo da proliferação. Vaso, também abrir, jogar um pouco de água sanitária, no caso banheiro desativado, e sempre manter a tampa fechada e assim se evita a proliferação do mosquito. No caso do pratinho de planta, o que eu devo fazer? Olha só. A utilização de areia. Vou fazer só uma demonstração. Areia, você pode colocar? Pode, desde que toda semana você complete a areia. Porque se ela ficar, ó, der esse espaço aqui, vai chover e o mosquito vai colocar os ovos aqui na parede do pratinho. O ideal é tirar a areia, evitar a utilização do pratinho de planta. Assim não tem perigo do mosquito colocar os ovinhos e ter assim a proliferação do mosquito Aedes aegypti. Nunca descuide das suas plantas. Vamos evitar a proliferação do Aedes aegypti. Não deixa que ele nasça. Faça a sua parte. Depois das explicações da doutora Ana Ribeiro, vale registrar que é preciso manter a atenção redobrada para não permitir a proliferação dos mosquitos. Cuidar do lixo e do seu descarte é fundamental nessa luta. Obrigado por sua companhia e fique agora com mais uma dica gastronômica especial da FEPESP para você. Até breve. Boa noite, amigos da FEPESP. Nossa dica gastronômica é uma receita muito elogiada da unidade de lazer da cidade de Amparo. Salmão assado com molho de ervas finas. Um prato nutritivo, rico em ômega 3, uma substância recomendada por especialistas para compor uma alimentação saudável. A unidade de lazer de Amparo é uma opção de turismo dos associados da FEPESP desde 1972. Na gestão da atual diretoria, após sucessivas tentativas anteriores, a FEPESP comprou definitivamente a unidade que pertencia ao governo do estado. É uma conquista histórica da atual presidência e demais dirigentes, em prol de todos os associados.
Vamos aos ingredientes de nossa dica gastronômica? Anote: 1 kg de filé de salmão com pele, 1 colher de sopa de alho triturado, suco de 2 limões, 1 colher de sopa de alecrim seco. São poucos ingredientes para um prato saboroso e nutritivo, com salmão, um peixe leve e muito apreciado pelos brasileiros. O preparo é muito simples. Tempere o salmão com o suco de 2 limões, alho, alecrim e coloque sal a gosto. Leve ao forno pré-aquecido e deixe até assar. Agora, para o molho, vamos precisar de 1 colher de sopa de ervas finas, 1 colher de sopa de tomilho seco, 1 colher de sopa de alecrim seco, 1 colher de amido de milho, 4 dentes de alho, meia cebola, 1 xícara de chá de água, 1 colher de sopa de óleo. Em uma panela, refogue a cebola e o alho no óleo, acrescente as ervas finas, o tomilho e o alecrim. Misture o amido e a xícara de água. Coloque na panela e mexa até formar um molho cremoso. Recomendamos servir o molho separado, para que cada pessoa coloque sobre seu pedaço de salmão a quantia de molho que preferir. Aproveite nossas unidades de lazer como amparo. Todas oferecem diferentes atrativos que permitem passeios inesquecíveis. Obrigada por sua audiência e até a próxima semana.